pessoal, e se você quer saber como fazer reparos na sua piscina olímpica, tampar rachaduras, mesmo com ela com água, fica ligado que eu vou dar essa dica para vocês, dica de ouro, e a gente está aqui na USP fazendo mais um servicinho pela Brasil Pieces. Então, fica ligado aí que já já a gente conta como faz. Bem, pessoal, como eu disse, eu sou o Rafael Foreste, sou zootecnista, sócio-diretor da Brasil Pieces. Nós somos uma fábrica e uma empresa de importação de equipamentos e estruturas para construção civil, piscinas, piscinas naturais, lagos ornamentais, aquicultura, reservatórios de água. E hoje a gente está aqui na USP, certo? Fazendo reparo de uma rachadura, na verdade duas rachaduras que racharam a piscina de ponta a ponta, piscina olímpica com mais de 2 metros de profundidade. E eu estava mergulhando, né? Vocês podem ver. Primeiro de tudo, né? Você que quer tá com esse problema da piscina rachando, vazando, entre em contato com a gente para ver se a gente tem a solução. Mas aqui, qual que é o grande problema do nosso cliente, né? Eu vou pedir para o pessoal ir passando os vídeos enquanto eu explico. Esse nosso cliente, ele tá com essas rachaduras dentro da piscina e as crianças, os atletas estão cortando o pé, tá? Então é um problema de vazamento e problema de segurança aqui para a criançada. Então hoje a gente está aqui só para resolver o problema de segurança. Então nós estamos com a nossa super cola, certo? Essa cola aqui, ela vira uma resina, né? Ela vira uma borracha mesmo embaixo d'água. Então você aplica ela debaixo d'água, certo? E debaixo d'água ela seca depois de uma cura aí de 24, explodindo 48 horas. Então a gente já aplicou em uma boa parte e vai fazer a reaplicação hoje, segundo dia de serviço. Então a aplicação debaixo d'água, vocês vão ver como que ela fica, né? Vai mostrando por aí, ela já é endurecida e ela agora líquida, para vocês verem como que ela funciona líquida, tá? Bem, é bem simples, você só precisa de um aplicador ou aplicar com a mão, tá? Mas pegou na roupa, esquece, né? Perdeu a roupa. Você pode aplicar ela direto com a mão, com uma espátula ou com um aplicador de silicone, para você fazer a aplicação dessa forma como a gente está mostrando aí para vocês. E ela endurece debaixo d'água mesmo, tá, galera? Então, ó, aqui tá, é um serviço bem simples, vocês não podem ver aí como que é aplicado na rachadura direto com a mão, e ela vai endurecer, virar uma borracha e formar uma camada de proteção aí para o seu cliente, para a sua piscina, né? Serve para lonas, serve para geomembranas, lonas vinil. Então você que está com qualquer tipo de furo, rachadura, rasgo, pode ser que isso aqui resolva, até um material bem baratinho. Então às vezes resolve-se um puta de um problemão, tá? Para vocês terem noção, aqui nessa piscina a ideia é essa aplicação, né, esse material ficar aplicado até dezembro, para depois eles fazerem a reforma da piscina nas férias, tá? Então vamos pro vídeo mostrando como que está sendo feita a aplicação. Mas diquinha rápida, aplica, super simples e fácil, e também cura só de 24 horas, esperou, matou o problema. Então se você está precisando de super cola de reparo, super fita de reparo que pode ser aplicado direto dentro da água, entre em contato com a nossa indústria. Aqui o contato está em algum lugar, fica ligado aí e vou te mostrar o antes e o depois, como está ficando. E entre em contato que a gente resolve o seu problema. Beleza, galera? Então, até a próxima. Ó, pessoal, primeiro passo de tudo, pega uma esponjinha e vamos lá limpar o local da aplicação. Aí, segundo passo, o que que vocês fazem? Aplicador em mãos. Bora lá. Segurar o... Beleza, agora vou pegar até o lado mais limpo, ó. Vocês viram que a gente já fez a aplicação, agora é só espalhar. E agora, pessoal, eu vou finalizar com o reparo pequenininho na parte de 2 metros de profundidade.
que fica bem aqui, ó. Eu vou fazer um reparo 2 metros de profundidade com a nossa super cola. Ela tá aqui. Eu tô fazendo a pinéia já umas 3 horas. Por isso que eu tô com essa cara meio ruim. Mas eu vou fazer, ó. A única coisa que a gente precisa é de um aplicador. Aplicadorzinho simples. A nossa super cola. E eu vou mostrar aqui, ó, a rachadura antes e depois. Ó, pessoal, só para vocês terem noção do antes e do depois, aqui a 2 metros de profundidade. E ó que bacana que ficou. E hoje a gente está aqui na piscina olímpica da USP, né, aqui em Ribeirão Preto, onde temos uma rachadura de ponta a ponta, daquele lado da piscina até esse lado aqui onde eu estou. E acabamos de fazer o reparo com a nossa super cola. Aqui, ó, a única coisa que a gente precisou foi a nossa super cola, uma buchinha de limpeza, uma geomembrana de aplicação. Pessoal, e ó, a gente acabou de terminar o servicinho, tá? Eu vou filmar de fora a fora, né? Aqui é a porta de entrada, pra vocês terem noção. A piscina olímpica. Aqui da USP, ok? Unidade de Ribeirão Preto. E já terminamos o servicinho. Então, se você está precisando de uma cola de reparo rápida que seca debaixo da água, entre em contato com a gente, que a gente tem tudo para fornecer para vocês.